Olá, sejam todos bem-vindos a mais uma aula do componente de matemática. Aqui quem vos fala é o professor Emerson Marão. Agora que estamos apresentados, vamos ver o que nos aguarda para a nossa aula de hoje. A aula de número 15 traz como objeto de conhecimento tabelas e gráficos. Seu detalhamento: leitura das informações de tabelas ou gráficos, de colunas ou barras simples ou múltiplas, referentes a várias categorias e variáveis numéricas. Todo mundo pronto? Vamos à nossa aula. Muito bem, agora que temos conhecimento do conteúdo da nossa aula, vamos dar início à mesma. Então, como é de praxe, né? Toda vez que damos início à nossa aula, né, e nós expomos o conteúdo, vamos à nossa definição. Então, tabelas e gráficos, definição. Os gráficos e tabelas são representações visuais utilizadas para exibir dados, demonstrar padrões, tendências e ainda comparar informações qualitativas e quantitativas num determinado espaço de tempo. São ferramentas utilizadas em diversas áreas de estudo: matemática, estatística, geografia, economia, história e etc. Né? Muito bem. Então, nesse caso aqui, pessoal, na nossa aula de hoje, nós vamos ter aqui um conteúdo que ele é um conteúdo no qual ele aponta um dos maiores déficits de aprendizagem, né? São os chamados de escritores críticos dentro das avaliações de análise, né? As avaliações externas, que são análises de verificação de aprendizagem. Por quê? Porque é um tipo de conteúdo no qual você não vai precisar, vai exigir tanto do aluno a habilidade de efetuar operações, né, aritméticas, de adição, subtração, multiplicação. É um tipo de habilidade na qual você vai ser cobrado no termo de percepção, de observação e de análise, interpretação e conclusão e tomadas de decisões, né? Nesse caso aqui, nós estamos falando desse conteúdo, que são tabelas e gráficos, que também é muito conhecido, né, dentro da área industrial como indicadores visuais. São estratégias, são ferramentas utilizadas nas quais você busca uma informação de rápido acesso. Ou seja, você olha e ali você já encontra, exatamente a informação específica do que você está procurando. Beleza? Então, vamos conhecer um pouco mais sobre esse conteúdo. Me acompanha aí. Tabelas, né? A tabela é uma estrutura que utilizamos para organizar dados, que são informações sobre determinado assunto. Esses dados podem ser, né, do tipo qualitativo, ou seja, estão relacionados a características e atribuições, né, que são peculiares, né, daquele determinado conteúdo, daquele determinado assunto. Ou quantitativo, quando fazem referências a valores ou números, ou seja, nós estamos pegando aqui um determinado assunto e fazendo o um levantamento numérico desse assunto, desse fenômeno, né, desse conteúdo, dentro de uma determinada qualidade de valores, né, de valores numéricos, que vão expressar aí quantidade. Por isso que é falado de quantitativo, porque sempre está associado a valores numéricos. Beleza? Então, vamos ver aqui alguns exemplos desses dois tipos aí de tabelas que estão sendo relacionados tanto da natureza qualitativa como na natureza quantitativa. Muito bem, temos aqui, né, nossos exemplos. O primeiro exemplo aqui fala sobre uma tabela, né, qualitativa. Então, toda vez que nós temos aqui uma tabela no qual nós não estamos, né, atribuindo valores aos dados, nós estamos falando dessa tabela qualitativa. Ela é muito fácil de identificar, porque se nós, de cara, ao observarmos a mesma, né, nós não, não, não nós podemos constatar que não existe a presença de valores numéricos, né? Nós estamos aqui, né, relacionando aqui os estados, né, que compõem a região norte. Aí nós temos aqui
né, algumas qualidades, né, alguns indicadores, né, que são os estados que compõem a região norte, as suas respectivas siglas, né, e, consequentemente, as suas respectivas capitais. Então, nós temos aqui os nossos estados ordenados em ordem alfabética. Então, olha só, quais são os estados que compõem a região norte? Acre, Amapá, Amazonas, Pará, Rondônia, Roraima e o estado mais novo que compõe a região norte, que é o Tocantins, né? Em seguida, as suas respectivas siglas. Qual é a sigla que representa o estado do Acre? AC. E, em seguida, a sua capital. Qual é a capital do Acre? Rio Branco. Próximo, Amapá. Sigla AP. Né? E sua capital, Macapá. O nosso glorioso Amazonas, né? Que a sigla é AM. E sua respectiva capital, Manaus. Nosso vizinho aqui ao lado, Pará. A sigla é PA. E a sua capital, Belém. Em seguida, Rondônia, cuja sigla é RO. E sua capital, Porto Velho. Roraima, né? Sigla RR. E sua respectiva capital, Boa Vista. E por fim aqui, o Tocantins, sigla TO, e sua respectiva capital, Palmas. Então, observe que nós estamos dando aqui qualidades aos elementos que compõem, né, os dados da nossa tabela, né? São os estados, com suas siglas e suas respectivas capitais. Agora vamos ver aqui uma tabela quantitativa. Na tabela quantitativa, observe que os objetos que estão sendo estudados, a eles, né, são atribuídos valores. Então, quais são os objetos que estão sendo estudados aqui? São sendo estudados aqui os alunos, certo? Referente a quem? Em função de quem? Há alguns componentes, né, educacionais. Quais são esses componentes? Matemática, língua portuguesa, geografia, história e ciências. Quais são os, né, os sujeitos que estão sendo observados? São os nossos alunos, que no caso aqui são Ana, Bruno e Carla. Então, nós podemos observar aqui o desempenho desses alunos, né, em determinado momento, né, pode ter sido no bimestre, ou a média final deles do ano, né? Não foi especificado aqui nessa tabela. Porém, nós temos aqui, né? Ana, em relação à matemática, nós temos o quê? Ela tirou 7,5. Língua portuguesa, 8,2. Geografia, 6,3. História, 7,5. Ciências, 8,2. Então, essa mesma análise, né, essa mesma observação será realizada com o aluno Bruno e com a aluna Carla. Então, com base nisso daqui, nós poderíamos fazer aqui uma série de questionamentos. Por exemplo, em relação ao componente de geografia, qual foi o aluno que teve o melhor desempenho? Nós podemos aqui, qual é a maior nota? É a de Bruno. Certo? Em relação ao componente de matemática, qual foi o aluno que obteve a menor nota? No caso aqui, em matemática, nós estamos analisando o componente de matemática e aqui eis as notas de matemática. Então, Ana com 7,5, Bruno com 9, Carla, né, com 8,2. Então, a Ana que teve o rendimento menor dos três. Em contrapartida, essa mesma aluna, a Ana, teve o melhor desempenho em que área do conhecimento? Que componente? Língua portuguesa, né? Foi a aluna que mais se destacou, com média 8,2, né? Bruno já ficou com 5,5
e Carla com 7,9. Qual foi a maior nota de Carla? Carla teve, inclusive, né, a maior nota, né, em relação a todos os componentes, em relação aos outros alunos. Ó. Ninguém teve nota superior a 9,3, né, em qualquer um dos componentes. Então, dependendo do comando que se está sendo feito, né, em relação à tabela que está sendo dada, né, você pode ter aí N informações que você pode obter. Vai depender muito do comando da questão, correto? Beleza. Dando continuidade aqui, né, aos nossos indicadores visuais, nós temos também os nossos gráficos. Bem, aí nos nossos gráficos, pessoal, nós temos aí uma série de gráficos que são utilizados conforme as suas necessidades. Nós vamos primeiro fazer a nossa definição aqui para compreender melhor. Gráfico é uma representação geométrica de um conjunto de dados usado para facilitar a compreensão das informações apresentadas nesse conjunto. Então, observem só. Quando fala em representação geométrica, nós já temos uma ideia assim, de uma coisa que seja muito absurda, muito indigesta de se entender, mas não é assim não. Na verdade, é bem fácil. O que nós precisamos, né, é fazer o quê? A compreensão das informações que estão sendo apresentadas nesse conjunto. O conjunto nada mais é do objeto de conhecimento que está sendo realizado. Então, a partir de agora, nós vamos começar a nos familiarizar com relação a essas informações. Vejamos só. Temos aqui nossos tipos de gráficos. Um dos gráficos que são mais usados, são os mais, que é mais comum, né? No caso aqui, são os mais comuns que nós vamos ver, porque existe N tipos de gráficos que são utilizados conforme a necessidade da natureza do estudo. Porém, os mais comuns são os que nós vamos ver agora. Então, o primeiro deles, e que é um dos mais utilizados, é o gráfico de colunas. Então, o que é que o gráfico ele tem que ter? Ele tem que ter um título, né? No caso aqui, qual é o título? Evolução da densidade demográfica. Pessoal, para começo de conversa, o que é que é densidade demográfica? Bem, é um conteúdo lá de geografia. Então, me arriscando um pouco aqui, nessa área do conhecimento, nós vamos fazer uma breve definição aqui de densidade demográfica. Densidade demográfica, pessoal, nada mais é do que aquela quantidade de pessoas que estão localizadas em um determinado espaço, determinada área, certo? Vamos supor, você vai a uma festa, né? Como você pega um metro quadrado, como é que é feito aqui? Um metro quadrado seria um metro aqui de comprimento por um metro de largura. Então, como é que é feita a estimativa daquela quantidade de pessoas que se encontram em um determinado local? Né? De acordo com coisa, é estimado, né, que em cada metro quadrado, a capacidade de suporte, ou seja, o número de pessoas que suportam o metro quadrado, é de 4 pessoas. Então, isso daqui é chamado de densidade demográfica. Então, vamos ver aqui como foi o comportamento da evolução, né, dessa densidade demográfica ao longo dos anos, entre 1940 até 2010. Nesse caso aqui, esse eixo aqui, né, que está aqui na horizontal, ele está representando aqui o nosso quê? Qual é a variável que está sendo observada aqui nesse eixo aqui, ó? É a variável relacionada a quem? Ao nosso tempo. Observe que nós temos aqui a escala de tempo, ó, de 10 em 10 anos, né, por década. 1940, 1950, 1960, 70, 1980, 1990, 2000 e 2010. E no eixo vertical, nós temos aqui o quê? A quantidade de habitantes por quilômetro quadrado, né? Ou seja, quantas pessoas estavam habitando, certo? O Brasil aqui, em relação ao aquele período do tempo, né, em 1940. Então, observe que em 1940, a coluna do 1940 está apontando para quem? Para o 5. O que isso quer dizer para nós?
que em 1940 haviam 5 pessoas morando por quilômetro quadrado. O que é quilômetro quadrado? Quilômetro quadrado, né, seria o quê? Uma área de 1.000 metros, né? 1.000 metros de largura por 1.000 metros de comprimento. Então, em 1940, haviam o quê? Quantas pessoas morando dentro desse espaço aqui? 5 pessoas. Já em 1950, nós temos um número o quê? Um pouco maior de 5 pessoas. Em 1960, já foi maior que 1950. Já em 1970, o que que a gente pode observar? Que o número de pessoas que estavam habitando por quilômetro quadrado passava de quanto? De 10, ou seja, naquele mesmo espaço, certo? De 1.000 metros de largura por 1.000 metros de comprimento, né? De 1940 para 1970, passou de 10 pessoas, ou seja, nós tínhamos, né, no caso aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, estima-se que está um pouquinho mais, vamos supor que seja um pouco maior, 11, porque a gente não tem aqui as escalas, né? Mas com certeza era um número maior que 10 e menor que 15. O que que nós podemos concluir também? Olha só, em 2000, qual era a densidade demográfica aqui em 2000? Em 2000, a coluna aqui está apontando para que valor? Para o 20. O que que isso quer dizer? Que naquela área de 1.000 por 1.000, nós tínhamos quantas pessoas morando aqui? 20 pessoas. E em 2010, o número já passava de 20, né? Era um pouco maior. A gente observa aqui, ó, que está justamente entre o 20 e o 25. Então, estima-se que poderia ter o quê? 22.500 pessoas morando no quê? Em 1 quilômetro quadrado. Então, a gente observa que, ao longo do tempo, né, a população ela ficou o quê? Maior. Ela foi aumentando. Então, esse é o nosso primeiro tipo de gráfico aqui, que é o nosso gráfico de colunas. E temos aqui também outro tipo de gráfico que também é muito utilizado, que é o nosso gráfico de barras. No caso aqui, ó, o título desse nosso gráfico aqui é o seguinte: porcentagem da população por tipo e grau de dificuldade e deficiência. Isso foi feito no Brasil, né, em 2010. Outro item que todo gráfico deve ter é uma fonte. No caso aqui, né, a fonte foi extraída do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o nosso censo demográfico de 2010. Então temos aqui, né, na primeira barra aqui, né, apontando aqui a divisa, a barra vertical aqui, né, no eixo vertical, a barra aqui mostrando as dificuldades, né, visual, motora, auditiva, mental e intelectual. E no eixo horizontal aqui nós temos a porcentagem de pessoas, né? Aqui, ó, nós temos também uma tabela, certo? Na qual tem uma legenda com tarjas coloridas, dizendo aqui, a tarja roxa significa o quê? Não consegue de modo algum. A tarja amarela, alguma dificuldade. A tarja rosa, grande dificuldade. E a taxa verde não possui, né? Então, olha só. A gente pode observar o quê? Que de acordo com o gráfico, qual é a deficiência ou dificuldade, né, que teve a maior porcentagem? É justamente o quê? A visual. Que apresenta o quê? Qual o maior problema? Possui algum tipo de dificuldade, ou seja, ou ela tem estrabismo, não é? Ou é míope e etc. Em seguida vem a rosa. O que é que diz a rosa? Possui grande dificuldade de visualização, né? Tem uma grande dificuldade, né, de dificuldade de visualização. E a menor taxa de percentual é justamente a roxa, né, que não consegue de modo algum identificar o problema. Aí vem a motora, que não tem coordenação motora, auditiva,
é aquela que tem problemas de audição. E a outra é aquelas pessoas que apresentam algum tipo de problema mental ou intelectual. Ainda tem uma observação, né? Às vezes o gráfico também vem com essa informação aqui, uma observação relacionada às informações do gráfico. Observação, uma mesma pessoa pode ter mais de uma dificuldade. Então, nesse caso aqui, para esse tipo de situação, ele não está inserindo essa situação. Ou seja, de repente a pessoa que tem problema visual também tem problema o quê? Auditivo. Então, isso daqui significa que essas duas informações aqui, elas estão misturadas. Outro gráfico também que é muito utilizado é o gráfico de pizza, ou também de setores, né? Aqui fala qual é a informação, qual é o título desse gráfico aqui? Concluintes por área de conhecimento, ou seja, as pessoas que se formaram por área de conhecimento. Então a gente observa aqui, a gente olha aqui, de cara a gente tem aqui, né, um setor circular e os dados, né, são separados por ângulos proporcionais às porcentagens representadas, ou seja, essa área aqui, ó, em azul mais claro, ela representa quanto do total da pizza, né? Do círculo? 44,37%. Ou seja, qual é a maior área que teve gente formada? Foram justamente nas áreas de ciências sociais, negócios e direito. Temos em segundo aqui. Qual foi o segundo maior? Nós temos essa área verde aqui, ó, com 16,86%. Quem é esse povo aqui? É o pessoal da área de educação, que são os professores. Em terceiro, com 14,86%, o pessoal da área de saúde. E assim sucessivamente. A gente pode observar, né, que no caso aqui os valores eles estão diminuindo no sentido direita para esquerda, no sentido horário, ou aumentando no sentido anti-horário. Isso depende, né, de quem vai montar o gráfico. Novamente, né? Aqui vem a legenda, né, mostrando os tipos de dados representados, né? Aqui temos o pessoal de agricultura e veterinária, que ocupa o último lugar aqui, né? Fonte também, ó, do IBGE, do Atlas Geográfico Escolar, da 7ª edição de 2016, que está inserido na página 122. Ou seja, todas as informações relacionadas a esse gráfico encontram-se aqui neste endereço, nesta fonte aqui. Gráfico de linhas, né? Aqui representa aqui outra situação, no qual o título é a evolução do efetivo de bovinos em milhões de cabeças. Então, ó, nós temos aqui zero, isso daqui, ó, eixo vertical na escala. Neste caso, está falando esses valores aqui em milhões, ou seja, aqui 10 milhões, 20 milhões, 30 milhões, 40, 50, 60, 70 e 80 milhões. E no eixo horizontal, temos o tempo, né, neste caso, de cada a 2 anos, desde 1985 a 2017. Então, olha só, o período em que foi observado esse fenômeno aqui. E as legendas aqui, né? Um marrom mais claro, representando a região norte, ó, que é esse cidadão aqui. Ou seja, em 2017, nós tínhamos uma produção na região norte entre 70 e 80 milhões de bovinos. Aqui, no verde, vamos pegar aqui a região sudeste. No mesmo período, a região sudeste estava entre 30 e 40, vamos supor, 35 milhões. E foi. E ficou, né, entre 35 e 40 milhões. E não saiu desse patamar. Nesse marrom aqui, um pouco mais clarinho aqui, que é o centro-oeste, ó, saiu entre algo entre 0 e 10 milhões. Subiu. E chegou a este valor aqui em 2017, na taxa de 50 milhões de bovinos, né? Fonte, gráfico, IBGE, produção pecuária municipal de 2017. Então, esse também é um tipo de gráfico muito utilizado. E temos esse nosso gráfico aqui de áreas, né? Você observa que ele é plotado dentro de um mapa. Então, o que que diz aqui no enunciado dele? Total de domicílios não ocupados no Brasil. Na região norte, que está em verde aqui, ó, quantos domicílios vagos nós temos? 820.675. O que são usados ocasionalmente? 464.847. Totalizando quantos domicílios?
1.285.522. Então, observe que todos esses, né, essas variáveis foram estudadas na região norte. O mesmo aconteceu aonde? Na região centro-oeste, na região sul, né, na região nordeste, na região sudeste. Nesse caso aqui, nós poderíamos fazer aqui a seguinte indagação. Qual das cinco regiões, né, possui domicílios, né, com o maior número de, né, que não são ocupados, ou seja, que são considerados vagos? Só em olhar aqui você consegue identificar, ó. No norte, 820 mil, centro-oeste, 858 mil. No sul, ó, vagos, 1 milhão, quase 1 milhão e meio, né? 1 milhão 449 mil. No sudeste, olha o número aqui, 4 milhões 600 mil. E no nordeste, 3 milhões 668 mil. Então, qual das regiões aqui possui o maior número de domicílios não ocupados, ou vagos, né? Olha só, sudeste. Ilustração, né, feita aqui, a fonte também eu acredito que seja do IBGE. Beleza, então vamos exercitar um pouquinho aqui. Temos aqui um exemplo, né? Enem foi adaptado, o gráfico mostra as receitas e despesas de uma empresa nos meses de junho a novembro de um ano. O resultado financeiro obtido pela diferença entre receita e despesa pode ser positivo quando se tem lucro ou negativo quando se tem prejuízo. Aí temos o nosso gráfico com as receitas em reais, e aqui os meses, né, junho, agosto, setembro, outubro, novembro. Em roxo, nós temos a receita, ou seja, foi o que entrou de dinheiro, e em rosa, nós temos a despesa, o que foi gasto desse mesmo período. Aí vem o comando da questão, qual os meses que essa empresa teve lucro? Gente, é só observar aqui, quando é que tem lucro? Quando a receita é maior do que a despesa. Quando foi que aconteceu isso? Quem é a receita? É o roxo. Quem é a despesa? É o rosa. Então, quando é que o roxo é maior do que o rosa? Em junho, né? Quem mais? Setembro, é um pouquinho aqui, mas teve, né? E por fim, aonde? Em outubro. Então, nós temos o quê? Julho, setembro e outubro. Nossa alternativa D, conforme está aqui no nosso gabarito. Olha essa outra questão também do Fundeb. Gestão de concursos, né, de 2024, diz o seguinte, o gráfico a seguir apresenta o número de produtos vendidos no mês de janeiro em 2023 em uma loja de roupas. Então temos aqui o nosso título, né, quantidade de roupas vendidas no mês de janeiro. E aqui a quantidade, né, temos blusas, foram vendidas 30, saias foram vendidas 35, camisetas foram vendidas 25, vestidos foram vendidos 20. Então qual vai ser o comando dessa questão? Com base nos dados apresentados, pode-se afirmar que o número de blusas vendidas mais o número de vestidos vendidos é igual a quanto? Aí temos as nossas alternativas. Letra A, 50. Letra B, 55. Letra C, 60. Letra D, 65. Aí vem, né, a resolução. Se nós formos analisar os dados, temos o quê? O que que o comando da questão pede, né? Quer saber qual o número de blusas e vestidos vendidos. Então, qual foi o número de blusas? Blusas está aqui. Foram vendidas quantas? 30. Beleza. Qual foi o número de vestidos, né? Está aqui os vestidos. A coluna dos vestidos aponta para quanto? Para 20. Então, nós vamos ter o quê? 20 mais 30, 50. Justificando, então, aqui a nossa alternativa A como a nossa alternativa correta, beleza? Muito bem, queridos alunos, essa foi a nossa aula de hoje, espero que todos tenham gostado.